Delicioso! O que foi? Você precisa lavar antes de comer. Ah, não tem problema nenhum. O que está sentindo? Está doendo meu estômago. Deixe-me ver sua altura. Sente-se aqui. É, parece que a sua pressão está ótima. Eu já entendi tudo. Você não lavou os alimentos antes de comer. Você precisa de uma cirurgia agora! Vamos começar. Então você não lavou as frutas antes de comer. Agora precisamos lavar o estômago. Ok. Prontinho. Ei! Eu farei! Esse é o intestino. Esses são os pulmões. E esse aqui do meio, Manu, é o coração. Crianças, lembre-se sempre, todas as vezes que forem comer frutas ou legumes, vocês têm que lavá-las e também as mãos. Senão, vai ficar como dessa menininha aqui, ó, o estômago dela. Cheio de bactérias. Dessa maneira, o seu estômago vai ficar triste e vai doer, como este aqui. Crianças, vejam aqui algumas situações que vocês precisam lavar as mãos. Depois de brincar no parquinho, pegar em maçanetas. Quando brincar com seu pet e quando forem comer. Lavando as mãos e comendo direitinho, seu estômago vai ficar forte e feliz. Como este aqui.
Manu, como você foi uma boa paciente, eu vou te dar um pirulito, tá bom? Mas lembre-se, não coma muito doce, porque pode doer a sua barriguinha e também pode dar cárie nos dentes. Tá bom, doutor. Muito obrigada. E eu não vou mais esquecer de lavar minhas mãos. Ei, não pode roer as unhas. Elas também contêm muitas bactérias. Tudo bem, doutor. Tchau! Tchau, crianças. Lavem bem as mãos, hein? Yeah! Até a próxima.